E agora você não precisa mais ir ao aeroporto de Rio Branco para adquirir as suas passagens aéreas. Eu sempre estou lembrando você que está em casa sobre isso. O endereço é fácil, é no centro da cidade, na rua Rui Barbosa, ali, pertinho do Hotel Pinheiro. Na verdade, anexo ao Hotel Pinheiro. Toda a comodidade para quem deseja viajar pode ser encontrada na TAM Viagens. Gente, passagens aéreas acessíveis com atendimento personalizado e você ainda participa do programa de fidelidade TAM. Vá de TAM Viagens para qualquer lugar do Brasil ou do mundo. E agora, a TAM também oferece um pacote especial para você assistir ao Festival de Música Lollapalooza, que esse ano vai acontecer em São Paulo, nos dias 7 e 8 de abril, e as atrações são fantásticas e internacionais. Acesse o site da TAM, tem mais informações, inclusive falando aí das promoções que durante todo o ano a TAM oferece para você. Ainda dá tempo de viajar, aproveite a TAM Viagens e vá de TAM.